Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é vontade e desejo. O que é a vontade e o desejo? Muitas vezes a pessoa diz: Eu tinha vontade de ir ao centro. Ela desejava ou tinha vontade? A vontade era pouca ou era muita? O que é vontade? A vontade é um dos atributos do espírito, e mesmo não podia deixar de ser, se Deus nos criou simples e ignorante, ele teria que dar alguma coisa em que o espírito simples e ignorante ele tivesse vontade de fazer e o desejo. O desejo foi naturalmente antes quando o espírito não tinha o atributo de razão e consciência com a vontade, mas ele tinha o desejo. Nós vemos como, por instinto, o animal deseja e toma. O animal deseja e faz. O homem, com a vontade, ele pode desejar, mas ele tem o atributo de fazer com que o desejo possa ser controlado ou possa ser estimulado. E o pensamento é exatamente ligado à vontade, porque como o homem pensa, e já tem a razão, automaticamente ele pode acionar este atributo do espírito. E a vontade se faz presente através da força que ele tiver. Então a gente observa que muitas vezes a pessoa deprimida, é, ela tem aquele medo, aquela depressão, e ela não sente a vontade de reagir. Será que o seu desejo é tão forte? De fazer com que ela possa acionar este departamento do espírito. Às vezes, não. É exatamente isto. Este desejo se faz mais fraco. E é preciso ter muita vontade, boa vontade, nós diríamos, de acionar para que este desejo possa ser ou combatido ou estimulado. Então, nós vamos observar. Que são coisas que precisam ser estudadas. E hoje nós contamos com uma equipe que vai falar muito sobre o desejo e a vontade. É a nossa Lurdinha e Eliana. Vamos ver o que elas têm a dizer sobre a vontade e o desejo. A vontade vem do corpo ou do espírito? A vontade é um atributo do espírito. Ela está acima dos demais atributos, como a memória, a inteligência, magnetismo, e Emmanuel trata muito bem desse assunto no livro Pensamento e Vida. Tem um um conto especial sobre a vontade e ele compara a vontade sempre soberana e excelsa a um departamento de uma empresa onde ele é seria o gerenciamento então quando a vontade é estimulada a vontade é levada a, a, a agir ela Domina os demais atributos e então a ação se faz. Então nós temos que ter sempre presente que a vontade é concedida ao Espírito por Deus e que ela deve ser trabalhada o máximo possível para a melhora do ser como espírito. Eliana, os Espíritos influenciam a nossa vontade? Nossa, e muito. É, a partir do momento que nós somos pensamentos se intercomunicando. É claro que nós estamos sendo influenciados o tempo todo por eles e também estamos influenciando o tempo todo, né? Só que o espírito, ele tem é, a liberdade total de escolher o que vai fazer, né? A vontade é do espírito, ela pode ser influenciada pelos outros, mas a decisão última sempre será a dele. Lurdinha, por que temos vontade de fazer coisas reprováveis? devido nossa ignorância ainda, nossa, nossas é, tendências inferiores, não é que obviamente vão interferir nessa vontade. E claro que cada vez que nós trabalhamos o nosso desejo, a nossa, a nossa força, né, para mudar, para transformar, para nos renovar, essa vontade se eleva. E essa elevação ela é concedida também pela influência dos nossos benfeitores, porque eles vêm e nos assediam e se nós conseguirmos captar deles a orientação, a intuição, a inspiração, a nossa vontade também se refaz. Então, nós temos sempre lembrar, não é, que nós somos seres individuais, que cada um trabalha por si mesmo e obviamente através do exemplo através da, da força e do das ações das atitudes de cada dia nós vamos aliviando essa carga de inferioridade e vamos aumentando a nossa elevação e essa vontade então se faz presente trabalhando pela melhora e o, o crescimento e aperfeiçoamento do espírito Eliana qual o papel da vontade nos processos obsessivos Pois é? nos processos obsessivos a partir do momento que nós pensarmos que a escolha é sempre do espírito nós é que fazemos a nossa sintonia então os processos obsessivos antes de eles acontecerem nós já sintonizamos com esses processos no sentido dos nossos sentimentos dos nossos pensamentos e isso também foi antes de a gente colocar a nossa vontade em prática a partir do momento que nós colocamos a nossa vontade no sentido de estar com pensamento positivo, sentimento positivo, esse a, a nossa vontade não vai poder ser influenciada no, no, nos processos obsessivos, porque nós seremos donos do nosso do, da nossa liberdade e do nosso sentimento. Lurdinha, se a vontade implica em processo de escolha e decisão, qual o papel do autoconhecimento para o domínio de nossas falhas? O espírito é sempre pensamento, é conhecimento, é amor. Então claro que o autoconhecimento, sabermos como somos, quem somos, onde estamos, por que viemos, para onde vamos, e isso a doutrina espírita nos oferece largo material para estudo e aprendizado, a nossa vontade vai se aperfeiçoar. Nós vamos trabalhar isso melhor no nosso íntimo. Nós vamos ser sair, né, como disse Paulo de Tarsos, do homem velho né? E trazermos isso para o nosso cotidiano, para a nossa encarnação presente. Nós nos podemos nos desvencilhar daquilo que fomos, mas podemos nos melhorar para aquilo que seremos. Então, o futuro depende dessa atuação. A nossa vontade vai agir né? conforme o nosso conhecimento. Se nós continuamos ignorantes, se nós conhece, continuamos baldos de conhecimento, como a gente vem né, nas, nas encarnações, nós estacionamos, nós não aprendemos. Então, essa ação, esse, esse movimento que o nosso pensamento faz e que a nossa vontade atua é que vai trabalhar isso. Então, nós vamos querer aprender mais, vamos querer estudar sempre, vamos colocar a nossa mente em movimento para esse aprendizado e a nossa vontade atua dessa maneira. Ele, nos desejos e paixões podem tanto nos comprometer como nos fazer evoluir. Afinal, desejar algo é ruim ou bom? Depende do que se deseja, né? É, na verdade, é, os espíritos explicaram a Kardec que, não, que as paixões não são ruins, que na verdade as paixões elas nos estimulam é, para ações até benéficas. O problema é o desequilíbrio dessas paixões, né? E os desejos são os desejos, na verdade, a vontade. O que, que acontece com o desejo? Na verdade, a vontade é um atributo do espírito que também está em evolução. Conforme o espírito vai evoluindo, conforme nós vamos evoluindo, essa vontade também vai crescendo e vai mudando o seu direcionamento. Então, no começo, nós somos só desejos, né? Então, o desejo do corpo, é, os desejos é, mais instintivos até nós chegarmos na vontade na certeza de nos comungarmos com a vontade do pai, em termos de pensamento, em termos de buscar essa essência divina em termos do amor mas o desejo eu diria que é o início da vontade né? então que nós devemos discipliná-lo já desde o começo. Lurdinha, o homem poderia sempre vencer as suas más tendências pelos próprios esforços. Ele sempre pode vencer-se e o, venc o autoconhecimento vai ensinando o homem a se vencer. Cada vez que nós agimos, que nós atuamos na nossa vida e na vida do, do nosso próximo, nós temos oportunidades. E é claro que isso muitas vezes nós vamos lutar com adversidades, nós vamos lutar com situações difíceis, nós vamos, mas à medida que nós conhecemos, que nós sabemos discernir o bem e o mal, o certo do errado, nós vamos fazer opções, nós vamos fazer escolhas e cada vez que isso acontecer na nossa existência, se nós escolhermos bem, o nosso crescimento acontece e por mais que as dificuldades ocorram e, e nós temos que ter convicção de que às vezes uma existência inteira ela é feita de provas e essas provas elas vão ser superadas Apesar das adversidades. E isso é que faz com que a gente conheça melhor, tenha um autoconhecimento, apure esse autoconhecimento e então se ofereça a essa aproximação com Deus, que é o caminho de todos nós. Né? Deus nos concede, nos cria simples ignorantes para aprendermos a discernir o bem do mal. E aí então nós, o nosso processo evolutivo fica mais acelerado. Helena, muitos dizem eu quero e não conseguem. É por falta de vontade? Pois é. É, o tal, é a tal história, né? Será que se eu pensar o tempo todo é, positivamente em algo que eu desejo, eu vou conseguir? Na verdade, a gente tem que perceber que nós estamos inseridos dentro de um universo que existe um comando maior de uma inteligência suprema. Então, os nossos desejos também estão uh, atribuídos a nós, dependendo do que nós temos na nossa existência de débitos, de créditos, de conquistas, de insucessos e, e de tarefas a cumprir. Então, quando nós perguntamos é, por que a pessoa, uns conseguem e outros não, né? A vontade realmente é uma mola propulsora para você dar o passo. Agora, se vai se conseguir ou não, tem outros uh, uh, outros caminhos que estão por trás que às vezes não, não nos cabem analisar, né? Porque você vê pessoas que têm pouca vontade e conseguem muito, às vezes, né? E outras que têm muita e não conseguem nada. Por que que isso acontece? Porque nós estamos dentro de, da, da nossa existência atual é, tendo que cumprir um papel que nós não sabemos quais são as tarefas. Agora, cumpre a nós colocar essa vontade em ação. Se nós vamos conseguir ou não, é outra coisa. Agora, a nossa vontade tem que estar sempre ativa. Lurdinha, para melhor desenvolver a vontade é preciso aprender a ter coragem. É, a coragem é um dos atributos, né? Nós precisamos sim de ser sempre corajosos, sempre ter, estarmos conscientes daquilo que queremos. E, e lembrar também que querer é poder, mas nem sempre isso nos, nos é facultado. Nós temos às vezes oportunidades, e o importante, a Eliana até abordou isso: o importante é a gente saber o que nos compete, o que é que a gente deve fazer para que as coisas aconteçam. Não desistir nunca, não deixar passar oportunidades. Se eu quero muito entrar, um estudante, né, vai fazer o vestibular. Ele quer entrar num curso, é aquele o desejo dele, ele pode de repente nem ter um resultado favorável, mas ele não deixou de lutar, porque era aquilo fazia parte de uma situação afeta aquela criatura. Então, a, a coragem é um dos atributos, ela deve ser estimulada, ela deve ser buscada sempre. Não devemos no, é, ter medo, né? Tão tão a, medos assim de nos isolarmos do mundo muitas vezes, aí entram os processos depressivos, entram as dores, os estresses, porque nós não temos a coragem que é um atributo da vontade. Eliana, por que há pessoas que têm mais vontade e outras menos? Isso também é falta de fé? Não. Não acho que seja falta de fé. Na verdade, a vontade, ela, ela existe em todos. Se ela é um atributo, o espírito tem quatro atributos, né? A inteligência, a vontade, o sentimento e o pensamento. É, matéria não tem vontade, não pensa, não sente. Isso faz parte da nossa, do nosso ser, o nosso ser inteligente. Então o que acontece? Esse ser inteligente, ele tem vários uh, graus evolutivos e dentro desses vários graus evolutivos ele vai usar dessa vontade de formas diferentes. Então, obviamente, a minha vontade não vai ser a mesma que a sua e de ninguém, porque cada um vai ter a sua própria vontade de acordo com a experiência que já desenvolveu e de acordo com a força interior que já adquiriu pelas próprias conquistas que fez. Lurdinho, o entendimento da existência da vida após a morte estimula a nossa vontade? Ah, sem dúvida, né? Se nós sabemos, temos o a, a conhecimento daquilo que vai, da nossa imortalidade, daquilo que vai ser após a nossa morte, nós vamos ter certeza de que nós estamos nos melhorando aqui para vivermos melhor lá, porque lá é a verdadeira pátria do espírito. Continuem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Telefone 3106-2768. Voltamos o nosso momento literário com Carlos Tuller. Amigos do programa Vida Além da Vida, nos reencontramos no nosso momento literário espírita, esse nosso tempo dedicado toda semana, onde procuramos trazer a vocês a indicação de uma boa leitura, de um bom livro espírita. Aqueles que nos falem próximo ao coração, nos tragam as lições de Jesus e dos trabalhadores. Aqueles que se dedicam à divulgação da doutrina espírita e dos ensinamentos do Mestre Jesus. No programa de hoje, nós estamos abordando o tema vontade e desejo. E selecionamos do livro Pronto Socorro, onde Chico Xavier psicografa Emmanuel, a lição Desejo... E destino. E a mensagem nos diz assim: muita vez solicitas orientação para a vida espiritual, entretanto, medita. Desejando, sentes, sentindo, pensas, pensando, comunicas, comunicando-te, realizas, realizando, semeias, semeando, colherás. Hoje, possuímos o que plantamos. E no futuro teremos o que estamos fazendo. Assim, criamos o próprio destino usando as bênçãos de Deus, através das quais receberemos da sabedoria da vida os resultados ou frutos de nossas próprias obras. Linda mensagem, não? Se você quiser conhecer mais sobre esse lindo livro Pronto Socorro, eu deixo aqui o meu convite. Nós estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União, onde você encontrará a maior oferta de obras espíritas. O nosso telefone é o 31062768. Estamos localizados na Avenida Rangel Pestana, número 233, bem próximo à Estação Céu do Metrô. Para você, internauta, o nosso site www.cel.com.br onde você pode comprar com toda a tranquilidade e toda a segurança. Deixo aqui meu abraço carinhoso. Nos encontramos no próximo programa. Vamos ao nosso plantão de respostas. Há diferenças entre a vontade de um espírito simples, ignorante e a de um espírito elevado? Ah, um espírito elevado, ele sabe direcionar como uma alavanca para que esta vontade possa ser feita no sentido do bem. Num sentido de progresso, de evolução. E muitas vezes, um espírito, eu não diria de que ignorância, muitas vezes com uma falta de espiritualidade maior, se acomoda ao seu desejo. Então, este desejo é o que nós observamos que muitos vão para o álcool, para a droga, para aquele sentido que ele sabe até que não é o melhor para o seu corpo, para o seu espírito, mas lhe falta vontade de reagir. Então é preciso educar-se para que a vontade possa ser o estímulo do desejo ou então o controle desse desejo menos edificante. Quanto aos vícios, basta vontade para superá-los? Muitas vezes, até é preciso de uma ajuda médica, disciplinar, porque pode ser até congênito. Nós vemos, por exemplo, no alcoolismo, é preciso tratamento. Então, a pessoa precisa ser tratada também geneticamente, tratada até o seu físico, porque se ela traz no seu organismo esta fraqueza. Ela precisa ser tratada por profissionais. Não basta só, mas a boa vontade é aquilo. Ajuda-te que eu te ajudarei. Então, ela precisa ser ajudada, às vezes até com um bom profissional. Qual é o efeito da vontade em um passe, numa oração? É a vitamina, por exemplo. Quando o médico receita uma vitamina, não é para a sua cura. É porque a vitamina ajuda para que a pessoa possa até a combater uma infecção com um antibiótico. Então é uma medicação para que ela está pedindo socorro e o mundo espiritual vai agir nesta pessoa enferma, estimulando também esta vontade. Basta querer pensar positivo para se conseguir alcançar os objetivos? Não. Porque se fosse assim, muita gente quer uma coisa negativa. Por exemplo, é, eu quero, eu posso, eu faço. Mas o mundo espiritual também tem controle sobre isto. Então, basta querer para poder não. É preciso poder para querer também. Como nós dissemos, por exemplo, um espírito superior pode, mas um espírito inferior não pode, porque há este controle sobre uma sociedade também. Então, se eu tiver vontade de fazer desta sociedade meus escravos, o mundo espiritual não vai permitir isso, claro. Querer é poder? Não. Querer precisa estimular a vontade. Mas poder precisa ter merecimento. E tendo merecimento, nós podemos estar dentro da vontade aliada a este merecimento. Mas dizer que eu posso e eu faço? Não. Nós podemos ser um espírito menos evoluído e ele quer ter a vontade de uma coisa negativa. E isto é controlado também pelos superiores. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Senhor, ensina-nos a orar sem esquecer o trabalho, a dar sem olhar a quem, a servir sem perguntar até quando, a sofrer sem magoar, seja quem for, a progredir sem perder a simplicidade, a semear o bem sem pensar nos resultados. A desculpar sem condições, a marchar para a frente sem contar os obstáculos, a ver sem malícia, a escutar sem corromper os assuntos, a falar sem ferir, a compreender o próximo sem exigir entendimento, a respeitar os semelhantes sem reclamar consideração, a dar o melhor de nós. Além da execução do próprio dever, sem cobrar taxas de reconhecimento. Senhor, fortalece em nós a paciência para com as dificuldades dos outros, assim como precisamos da paciência dos outros para com as nossas próprias dificuldades. Ajuda-nos para que a ninguém façamos aquilo que não desejamos para nós. Auxilia-nos. Sobretudo, a reconhecer que a nossa felicidade mais alta será, invariavelmente, aquela de cumprir teus desígnios, onde e como queiras, hoje, agora e sempre. Além da vida, chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.